A campanha aérea estratégica da Operação Tempestade do Deserto foi concebida para destruir a infraestrutura militar iraquiana. Os aviões aliados aniquilaram as forças armadas iraquianas antes de que as forças terrestres da coalizão lançassem o ataque relâmpago final. Os ataques de grande precisão seguintes destruíram a infraestrutura econômica e industrial do Iraque. Estradas, pontes e outras redes de comunicação sofreram intensos bombardeios. Os aliados atacaram com caças da última geração, como o F-117, ou com veteranos de 30 anos, como o gigantesco B-52 Stratofortress e o Buccaneer britânico. Um dos segredos do êxito da coalizão foi a capacidade de bombardear o Iraque com uma grande precisão. O armamento era composto por bombas com alto poder explosivo, lançadas em grande quantidade, e também por bombas de fragmentação que disseminavam centenas de submunições sobre grandes áreas. Porém, foi a enorme precisão das bombas guiadas que surpreendeu o mundo inteiro. Mesmo sendo mais caras que as bombas convencionais, um único míssil guiado podia destruir um alvo que apenas seria eliminado por muitas bombas de queda livre. Na noite do dia 16 ao 17 de janeiro de 1991, o céu de Bagdá se iluminou com os disparos da artilharia iraquiana contra alvos que eles não podiam ver. As explosões duraram toda a noite, enquanto os F-117 e os mísseis de cruzeiro Tomahawk atingiam alvos militares e de comunicações com uma precisão mortífera. Tinha sido iniciada a Operação Tempestade do Deserto. O primeiro plano de guerra da coalizão era conquistar o espaço aéreo do inimigo. Os radares de defesa aérea do Iraque foram destruídos enquanto sua força aérea não chegava nem mesmo a decolar devido aos ataques às bases realizados pelos tornados da Força Aérea Real, da Arábia Saudita e da Itália. A Força Aérea Americana atacou com aviões F-15E e F-11F. Os Hornets e Intruders, que operavam a partir dos porta-aviões da Marinha Americana e das bases terrestres dos Marines, também participaram no ataque. Bombardearam bases da aviação, centrais elétricas, sistemas de comunicação e edifícios do governo. Entre os alvos dessa primeira noite estavam os quartéis militares e as instalações nucleares e de armas químicas. Os aviões E-3 Sentry AWACS norte-americanos e sauditas se encarregavam das ordens e do controle, enquanto que o novo sistema de vigilância terrestre E-8 G-STARS observava de perto os movimentos em terra dos iraquianos. Os ataques se sucederam todas as noites durante semanas. O efeito foi evidente. Apesar de uma média de 2.000 missões diárias, as perdas da coalizão foram inferiores a 0,1%. A campanha aérea estratégica preparou o terreno para a ofensiva terrestre, que durou menos de 4 dias, e para a liberação do Kuwait. A capacidade de combate do Iraque tinha sido aniquilada pelos aviões aliados de ataque estratégico. O F-111, apelidado de Aardvark, foi sem dúvida o mais eficiente bombardeiro aliado durante a guerra. Sua velocidade, raio operacional e capacidade para transportar uma grande variedade de bombas de precisão guiadas o converteram no avião essencial para a coalizão. A Força Aérea Americana enviou seus F-111 desde Lincoln Heath e Upper Heyford, na Inglaterra, e também desde Dahol, nos Estados Unidos, até o Golfo. Com base em Taif, no sudoeste da Arábia Saudita, esta força de 66 aviões formou o 48º Esquadrão de Caças Táticos. O F-111 foi o primeiro avião de combate operacional do mundo com asas de geometria variável. Experimentado no Vietnã e na Líbia, é um biplace de combate com peso em plena carga superior a 45 toneladas. Curiosamente, a tripulação, o piloto à esquerda e o operador de sistemas de armamento à direita, não têm assentos projetáveis e ambos estão em uma cápsula autônoma de escape. Esta disposição de assentos modifica a denominação do operador de armamento, que passa a ser o do lado, em vez de, o que é mais habitual, o de atrás.
O F-111 tem capacidade para 14 toneladas de armamento, ainda que apenas inclua bombas de queda livre, um carregamento típico da Guerra do Golfo, que consistia em 4 bombas guiadas a laser, com um peso que oscilava entre os 225 e os 2 mil quilos. Durante a Operação Tempestade do Deserto, os F-111 lançaram mais de 3.500 toneladas em bombas, entre as quais se incluem quase 60% dos 8 mil mísseis guiados de precisão que foram lançados pelas forças aéreas norte-americanas no Golfo. Uma arma comum foi a bomba GBU-10 Paveway de 900 quilos, utilizada contra abrigos antiaéreos reforçados. Para os alvos especialmente bem protegidos, o F-111 utilizava bombas guiadas a laser com cápsulas reforçadas com aço. Um comandante disse: "Quero destruir esse alvo e deixo isso para os F-111. Estes aviões destruíram 1.500 carros de combate e peças de artilharia, quase 250 hangares reforçados e também 25 pistas e pontes. Outra versão do F-111 utilizada durante a Operação Tempestade do Deserto foi o EF-111A Raven, conhecido como Sparkvark, de grande utilidade para a guerra eletrônica. Escoltando os grupos de ataque ao interior do Iraque, sua principal missão era interferir nos radares iraquianos. Um Raven conseguiu a primeira vitória aérea da Tempestade do Deserto ao levar um caça iraquiano que o perseguia a se estilhaçar contra o chão. O Panavia Tornado IDS, usado pelos britânicos, sauditas e italianos, foi a arma mais importante na campanha contra as bases aéreas iraquianas. Este avião de assalto de 2 lugares, com geometria variável, entrou em ação desde o início da ofensiva da coalizão, realizando algumas das missões mais perigosas de toda a guerra, sofrendo algumas perdas importantes. O maior destacamento de Tornado pertencia à RAF. Nas imagens, o vemos sendo reabastecido por um avião cisterna Victor. Os britânicos deslocaram 62 tornados no Golfo, realizando mais de 1.800 saídas. Os aviões e seus tripulantes pertenciam a 10 esquadrões com bases no Reino Unido, na Alemanha, agrupando-se em 3 unidades, em Tabuk e Darhan, na Arábia Saudita, e em Muharek, em Bahrein. Realizaram missões de baixa altitude contra bases aéreas, atacando com bombas de queda livre a grande altitude. Outros aviões realizaram missões de reconhecimento e antirradares. Como seus equivalentes britânicos e sauditas, os tornados italianos realizaram missões de pouca altitude contra as enormes e bem defendidas bases aéreas iraquianas. Seus 10 aviões realizaram 226 saídas a partir do Abu Dhabi. No primeiro ataque, na noite do 17 para o 18 de janeiro, um tornado foi abatido. 4 tornados italianos se encarregaram do reabastecimento em pleno voo. Os tornados utilizaram como arma principal a JP-233, que dispersa 250 submunições de 2 tipos. Pequenas bombas para abrir crateras nas pistas e minas de interdição para impedir o trabalho das equipes de reparação. Como o F-111, o Tornado é um sofisticado avião de combate, adapta-se a qualquer clima e conta com 2 radares, um para atacar e outro para reconhecimento do terreno. Este último mostrou ser vital nos ataques de precisão a baixa altitude. Durante os primeiros dias da guerra, os pilotos voavam a menor altitude e máxima velocidade possíveis para escapar à detecção dos radares iraquianos e reduzir ao mínimo a possibilidade de serem alcançados pelos sistemas de defesa aérea. A maioria dos ataques contra bases aéreas foi um sucesso. No entanto, estas missões eram tão perigosas que 3 aviões foram abatidos pelo fogo antiaéreo iraquiano nos 3 primeiros dias da guerra. No 4º dia, com a ameaça aérea iraquiana praticamente neutralizada, os tornados passaram a realizar bombardeios desde uma altitude média contra as bases aéreas. No início de fevereiro, começaram a usar bombas guiadas por laser contra outros alvos estratégicos, como, por exemplo, as pontes. Em 1.500 missões de bombardeio, os tornados da RAF lançaram mais de 100 JP-233, mais de 4 mil bombas de queda livre e 950 bombas guiadas por laser. Também realizaram 250 saídas com 2 missões-chaves, reconhecimento e supressão das defesas. Desafiando a intensa artilharia antiaérea e os potentes mísseis superfície-ar iraquianos, os tornados britânicos, sauditas e italianos realizaram, sem dúvida nenhuma, as missões mais perigosas da guerra.
12 tornados foram abatidos no Golfo, sendo 6 britânicos e 1 italiano. Apesar das perdas, a contribuição dos tornados foi muito importante. Como tornado, o F-15 Strike Eagle americano também entrou pela primeira vez em combate na Guerra do Golfo, sendo fundamental para a estratégia da coalizão por sua capacidade de lançar ataques de precisão. Ele se destaca por sua sofisticada aviônica e sua avançada tecnologia de radar para atingir o alvo em qualquer clima e lançar bombas guiadas com grande precisão. Este avião, inspirado no interceptor F-15 Eagle, tem a mesma capacidade como caça de superioridade aérea que o seu antecessor. O radar multifuncional APG-70 forma base do sistema de armamento do F-15E. Sua magnífica capacidade para realizar mapas do terreno permite à tripulação tirar fotografias detalhadas de alta resolução que possibilitam uma identificação rápida da localização geral do alvo. Porém, é a combinação do radar e do sistema Lanterne o que faz com que o F-15E seja um avião de assalto eficiente em qualquer clima. O Lanterne, um sistema de infravermelhos noturno para navegação e designação de alvos a baixa altitude, está composto por 2 comandos, um à direita para navegação e outro à esquerda para localização dos alvos. Ambos proporcionam ao piloto a informação para voo e orientação em qualquer clima e ao operador do sistema de armamento a localização para o ataque dos alvos. Os dados aparecem no que talvez seja o sistema de cabine mais sofisticado do mundo. O mecanismo de orientação do Lanterne contém um FLIR, infravermelho de visão dianteira, que lhe permite voar de noite e em condições meteorológicas desfavoráveis. As imagens geradas pelo FLIR se sobrepõem às do HUD do piloto. O mecanismo também contém um radar de reconhecimento do terreno que, acoplado ao sistema de voo do F-15E, permite voar a uma altura mínima de 60 metros em qualquer clima. O mecanismo de pontaria do Lanterne é o principal sensor do ataque do F-15E e possui o FLIR e um laser. A visão principal é dada através da tela que está sobre o piloto, enquanto que a imagem inferior se obtém do FLIR estabilizado. O FLIR de pontaria tem um campo de visão muito mais estreito que o FLIR de navegação e é usado para identificar os alvos. Com o FLIR, existe um laser que pode fornecer informação sobre distâncias para lançar bombas convencionais de queda livre, ainda que seja principalmente utilizado para designar as bombas guiadas por laser. Tanto o laser como o FLIR se encontram em uma torreta totalmente articulada, de forma que podem seguir acoplados ao objetivo, mesmo que o avião realize manobras bruscas para evitar o fogo da artilharia. Poucos aviões podem ser igualados ao F-15E na sua capacidade de transporte de todo tipo de armamento, podendo levar até 11 toneladas, desde bombas de queda livre e de fragmentação, até mísseis à superfície como Maverick, além dos mísseis ar-ar como Sparrow, o Sidewinder e o Arnhem. O F-15E acabava de entrar em serviço na Força Aérea Americana quando começou a tempestade do deserto. 48 modelos foram enviados em seguida da Carolina do Norte ao Golfo Pérsico e decolaram em Al-Khar, no centro da Arábia Saudita, de onde realizaram 2.200 saídas. Os F-15E entraram em ação na primeira noite da guerra, realizando ataques de baixa altitude. 2 deles foram abatidos pela artilharia. Seus objetivos principais eram os centros de comunicações, bases aéreas e pontes estratégicas. Mas foi na perseguição aos mísseis Scuds que os F-15E demonstraram ser uma arma indispensável dos aliados. Os A-10 destruíram muitos durante o dia, mas durante a noite o F-15E era absoluto. Com sua capacidade de radar única e suas armas de longo alcance, foram os únicos aviões aliados capazes de localizar e derrubar os Scuds em pleno voo.
Um só F-15E acabou com 48 destes mísseis. As tropas iraquianas que ocupavam o Kuwait foram atacadas continuamente por ar durante o período anterior à ofensiva terrestre da coalizão. O general Norman Schwarzkopf o denominou preparar o campo de batalha. Um dos alvos mais importantes era a Guarda Republicana Iraquiana, o corpo de elite de Saddam Hussein, equipada com armas de guerra modernas e eficientes. Durante a Guerra do Golfo, a Guarda Republicana ocupou posições defensivas na fronteira do Kuwait, que foi submetida a um intenso ataque aliado, principalmente por um avião em particular, o B-52. Este veterano da Força Aérea Americana estava em serviço desde 1955 e formava parte da trilogia nuclear norte-americana. Como bombardeiro convencional, foi arma decisiva na Guerra do Vietnã. Com manobras realizadas desde as bases na Tailândia e em Guam, os B-52 atacaram alvos norte-vietnamitas durante as missões Arclight e Linebacker. Cada B-52 transportava até 30 toneladas em bombas. 20 anos depois, os B-52 realizaram mais de 1.600 saídas durante a Operação Tempestade do Deserto, lançando quase 26 mil toneladas em bombas, 29% do total lançado pelos aviões da coalizão. Sua capacidade para levar um formidável carregamento de bombas a grandes distâncias o converteu numa peça-chave da Operação Tempestade do Deserto. O B-52 realizou missões de bombardeio desde bases de todo o mundo, como Inglaterra, Espanha, Diego Garcia no Oceano Índico e Arábia Saudita. Mas sua história foi construída nas próprias bases americanas. Os B-52 foram os primeiros aviões de combate a abrir fogo durante a Operação Tempestade do Deserto, lançando convencionais mísseis de cruzeiro contra alvos estratégicos do norte do Iraque. E quando voltaram, 35 horas depois, tinham realizado os ataques de bombardeio mais longos do combate. Outro avião de combate estratégico da coalizão foi o caça invisível F-117, que utilizava sua capacidade para evitar os ataques dos radares e atacar alvos iraquianos com uma total impunidade. Os caças de combate FA-18 Hornet operavam desde os porta-aviões da Marinha Americana, fundeados no Golfo Pérsico e no Mar Vermelho. Como o F-15E, o Hornet é um avião de múltiplas funções adaptado para missões ar-ar e ar-superfície. Os Hornets tiveram apoio dos bombardeiros A-6 Intruder. As variantes navais de ambos aviões participaram do combate da infantaria da Marinha dos Estados Unidos com operações realizadas desde as bases terrestres de Bahrein. Um dos sistemas mais surpreendentes lançados na Guerra do Golfo foi o G-STARS, Sistema de Vigilância e Ataque de Alvos por Radar. Montado sob a armadura de um Boeing 707 reconvertido, este assombroso radar aerotransportado pode detectar qualquer movimento na superfície, cobrindo uma extensão de milhares de quilômetros quadrados. Coordenar a guerra a partir do ar era a missão do radar E-3 Sentry Awake. Graças à sua grande capacidade de vigilância, tinha duas funções essenciais: alertar sobre possíveis ataques aéreos iraquianos e controlar a atividade aérea da coalizão. Isto incluía dirigir os interceptores aliados na derrubada dos caças iraquianos e coordenar os ataques no interior do Iraque. O E-3 dava aos comandantes aliados um controle total da batalha aérea. Por último, os Buccaneers da RAF garantiam a designação de laser para os tornados. Estes bombardeiros fizeram sua única aparição em combate em 30 anos de serviço. Os aviões da coalizão tinham diversos alvos estratégicos. O primeiro era destruir a Força Aérea Iraquiana e suas bases aéreas, aniquilar os aviões iraquianos nos seus hangares e inutilizar as suas pistas. Outros alvos importantes eram o sistema de defesa aérea iraquiana, as instalações de armas nucleares, biológicas e químicas, os centros de comando militares e políticos e a rede de comunicações.
A arma que causou maiores problemas para a coalizão foi o míssil superfície-superfície Scud. Embora não tivesse um grande valor militar, este míssil representava uma ameaça política no Golfo Pérsico e deveria ser evitado. Saddam os utilizou contra as cidades de Israel e da Arábia Saudita e ameaçou usar armas químicas contra as tropas da coalizão. Se Israel tivesse respondido militarmente à provocação, a coalizão teria se fragmentado. Encontrar e destruir os mísseis Scud se converteu assim num objetivo essencial. Era uma missão que não podia ser realizada por nenhum outro avião, um dos segredos que se mantiveram guardados e cujos detalhes só foram conhecidos 2 anos depois. Decolando 15 horas antes que qualquer outro avião da coalizão, o B-52 foi o primeiro avião aliado que entrou em ação na Operação Tempestade do Deserto. Sete B-52G do 2º Esquadrão de Bombardeiros se deslocaram da base de Bakersdale, na Louisiana, Estados Unidos. Entre seus 8 alvos estavam as centrais hidroelétricas e geotérmicas de Mosul e a central telefônica de Basra, situadas a 12 quilômetros de distância. Cada avião estava armado com 7 mil mísseis de cruzeiro AGM-86C com cabeças convencionais em vez das nucleares. Isto significava uma versão secreta da arma. O nome em código do programa era Senior Surprise, surpresa mestra, ainda que para os soldados tivesse o nome de Secret Squirrels, esquilos secretos. Depois de reabastecer sobre o Atlântico, os B-52 sobrevoaram o Mediterrâneo e se dirigiram à zona de lançamento dos mísseis a uns 150 quilômetros ao sul da fronteira entre o Iraque e a Arábia Saudita. Os AGM-86C, lançados em menos de 10 minutos, utilizaram sistemas GPS de orientação por satélite, guiados sobre um terreno iraquiano sem muitos acidentes topográficos, antes de atingir o alvo com precisão mortífera. Mas a viagem não tinha terminado para os B-52. Depois de realizar a missão de bombardeio mais longa da história, empreenderam a viagem de retorno a Bakersdale em mais de 35 horas de voo. Os ataques dos B-52 prepararam o terreno para um maciço combate aéreo que foi a Operação Tempestade do Deserto. Poucas horas antes da decolagem, os pilotos e navegantes obtêm as últimas instruções sobre a missão enquanto seus aviões recebem os preparativos finais, reabastecimento e carga de armamento. O ritmo de atividade é o mesmo nos gigantescos porta-aviões da Marinha Americana. No início da operação, os aliados lançaram centenas de aviões de combate com a intenção de destruir ao máximo os alvos estratégicos iraquianos. Nesse primeiro dia, o 48º Esquadrão de Caças Táticos utilizou 53 F-111F.
Não se podia permitir dar uma trégua aos iraquianos. Os ataques aliados se sucederam durante as 24 horas do dia. Pouco depois da decolagem, os tornados, carregados quase com excesso de peso, passam a uma altitude média para reabastecimento em voo antes de continuar sua missão. Address, Victor 4, uniform 37, you're loud and clear to me. RV procedure 1, your level 190 when cleared, air to air 59, and I have 2 in company. Address, all copied. Vemos as imagens de um tornado sendo reabastecido por um VC-10. Viking 2, clear stern center. Stern center, Viking 2. Roger, we'll change hoses as soon as we're steady. Copy, thank you. And then two would like to come onto the central line hose, please. Roger. Para evitar a detecção por radar e aproveitar ao máximo o fator surpresa, os tornados tinham que voar a baixa altitude. Os soldados o chamavam voar na altura dos olhos de um camelo. Thank you.
que vocês vão escutar é a transmissão feita pelo rádio da tripulação de um tornado italiano numa missão contra uma base aérea durante a primeira noite da Operação Tempestade do Deserto. Bom, a Kuwait City continua iluminada. Pensei que todos os seus habitantes tinham ido embora. Ok, vamos lá. Em frente, Mike. 3 quilômetros até o alvo e logo 276 graus para o interior. 1,5 km depois de 276 graus? Sim, 276. Agora gira. Prepare as bombas. Aí vamos nós. A ponte. Vamos lá. Solta a isca. Solta a isca. Ok, isca solta. 150 metros, baixando a 120. Estabiliza a 60 metros. Agora vá para o interior. Estabiliza. Perfeito. Bom, estabilize. Você está a 60 metros, máximo de potência. Adiante. Já soltei as iscas. Combustão ao máximo. Solte as iscas anti-radar. Continue. Continue. Reduza a altitude. Os motores continuam funcionando. Lançando, lançando.
A campanha aérea estratégica da Operação Tempestade do Deserto foi intensa e devastadora. Aviões, tripulantes, táticas, armamento e tecnologia se combinaram para formar uma força de combate com uma precisão e um poder destrutivo sem precedentes.